para vocês. E hoje, assim, ó, é com muito orgulho que eu e a Joyce temos uma notícia maravilhosa. O pessoal que está no litoral, gente, vai ganhar de presente uma Venturini em Capão da Canoa, na Paraguaçu, pertinho da rodoviária. A partir de setembro, é isso, Joyce? A partir de setembro. Então agora o pessoal do litoral não precisa mais entrar em contato com vocês aqui, já faz tudo direto lá. Já faz tudo direto lá. Que bacana, escolheram Capão, gente, porque Capão pode contemplar todas as praias ali próximas, não é, Joyce? Todas. E vocês vão entrar numa época muito boa em Capão, sabe por quê? Porque as pessoas vão estar arrumando as casas. Essa é a ideia. Então é a hora de renovar. É a hora de fazer os futons em aquablock, é a hora de refazer os estofados, de comprar muita coisa bacana, porque o antiquário também vai pra lá, a loja do antiquário, vai. Né? Então vai estar completinha a Venturini. Completa. Né? Só não vai ter tu lá, Joyce. Vai, eu vou ficar final lá também. Final de semana tu vai estar lá, final não de é? Semana eu tô lá. Pois é, mas dia de semana ela não sai daqui de Porto Alegre. Gente, pra quem ainda não conhece a estofaria Venturini é a estofaria preferida dos arquitetos, dos decoradores, de todo esse pessoal, dos antiquários também, porque é especialista em Capitonê, especialista em Berger, em Chesterfield, em renovação de móveis. Então, se você tem um móvel bacana e quer restaurar, a estofaria Venturini restaura. Como esse aqui, ó, gente, ele ainda está inacabado. É uma penteadeira, tá faltando o espelho dela, os puxadores. Mas ela foi toda dourada. Ela toda era dourada. De cor, Joyce, cor castanha. Cor de madeira mesmo. Cor de madeira. E ela foi toda dourada. Olhem o que são essas poltronas aqui, ó, com palhinha. Também que são refinadas, não é? Linda! Tu pode usar elas como poltrona de aproximação, como poltrona na cabeceira de uma mesa de jantar, não é? Pra ser diferente. O pessoal das usa bastante. Fica muito bonito, não Fica. É, Joyce? Joyce, me diz uma coisa: no que a estofaria Venturini é campeã? É a campeã nas Berger. Nas Berger. As Berger nós não estamos dando conta de tanta Berger. Pois é, a estofaria Venturini faz a sua Berger ou seu Chesterfield desde o osso, gente. Então você pode fazer do tamanho que quiser, tá? Se tu quer uma Berger com algum diferencial, ou com a parte de trás mais alta, ou com os braços de uma altura diferente, vocês fazem. Fizemos. Sob medida pra quem vai usar. Sob medida pra pessoa que vai usar. Tá esperando o quê? Para vir renovar os seus móveis aqui na Estofaria Venturini. A Estofaria Venturini, além de tudo isso, apresenta um produto de muita qualidade. Eles são super fiéis na entrega do produto, você tem um comprometimento no dia da entrega. Temos. Porque sempre existe aquela coisa, não é, Joyce? Ah, porque o estofador a gente encomenda, não sabe nem quando vai receber. Se a Estofaria Venturini disse, semana que vem eu lhe entrego, semana que vem você vai estar recebendo. E os clientes estão muito felizes, porque está sendo bem rápido o processo de entrega e dizer, nossa, nem acredito que o meu sofá já está aqui. Sim, porque quando a gente faz, a gente quer para ontem. Quer para ontem. Fora isso, gente, a Estofaria Venturini tem muitos produtos também à pronta entrega. Aqui você encontra banquetas, poltroninhas de couro, cadeirinhas, cadeiras de aproximação, chaises. São vários produtos vários à pronta entrega, já prontinhos, já né? Se entrou no gosto da pessoa, ela já leva. Já leva. É isso aí? Isso aí. E se você não pode vir até aqui, que é na Miguel Tostes, entre a Casimiro de Abreu e a Vasco da Gama, a Estofaria Venturini vai até você. E agora então, ó, a partir de setembro, o litoral pode celebrar, porque vai ter Estofaria Venturini em Capão, na Paraguaçu, número? 807, é Paraguaçu. 807. E a gente vai querer todo mundo do litoral lá. Semana que vem a gente volta direto aqui da Estofaria Venturini.